apareceu que é sem retorno, então agora cê recebe. Fiz outra rima na hora e cê percebe. Seja aqui bem-vindo e na necessidade, isso aqui é Itabira. Rima aí na minha cidade, Joe. Eu rimo na sua cidade, vim lá de Goiás. Satisfação, eu falo aí com a galera aqui de Minas Gerais. Satisfação total, a gente faz o flow. Se é 4x4, manda aí e faz o show. Tô com um gigante no mic, o mano é complexo. Eu vou fazendo rap que sempre vai ter um nexo. Todo mundo entende e eu mando aqui pra vocês. Eu também sou de Itabira, vim lá do JV3. Se é do JV3, os moleque tem o dom. Eu sou de Itabira, aqui da terra de Drummond. Cê sabe, meu parceiro, com bagulho é fenomenal. É terra de Drummond e do rap nacional. Olha só, aqui eu tô réptil. Falou da terra de Drummond e nessa terra sou fértil. E é confetil, faço os rap aqui complexo, puta que o pariu. Eu faço assim, meu improvisado. Desculpa, mas eu sou lá da terra do Leandro e Leonardo. Tô brincando, agora que eu vejo, não tenho preconceito. Se pai, eu mando até um sertanejo. Manda um sertanejo na moral. Eu sei que esse cara representa demais no instrumental. Entende agora nesse instante. Seja em Itabira, em Goiás, o rap sempre vai ser gigante. Sempre vai ser gigante no like. O rap no improviso que na rima em destaque. Não para quem para com paz, para quem tava aqui, tava no olhar. Fazendo uma rima na hora, cê sabe que o rap no DNA. Se liga, maluco, não pede, cê sabe que a rima que eu vou mandar. Tá ligado aqui, nem o ringue chega e Thiago escutou. Olha só, a saída de mestre mandou, foi rapidão. Pareceu a São Silvestre. Cheguei pesado, maluco emociona. Fazendo uns rap mara, tô correndo maratona. Maratona eu, seguindo nesse caminho. Eu que tô precisando correr, eu acho que eu tô um pouco gordinho. Mano, assim, eu sou bom na mesa. Eu não acho que eu tenho gordinho, no espelho eu tenho a certeza. Nada, tudo aqui, todo mundo tá no boom bap. Mas a mente aqui é gorda, estilo do Fat Cap. Enquanto a gente vai fazendo rap de coração, e daqui a pouco eu vou gravar um rap lá no Latão. Cê sabe, aqui não tem coitado. A luz me ilumina, mas todos somos iluminados. Cê sabe, aqui tem conduzir. Cê tá bebendo álcool, cuidado se for dirigir. Cê falou que cê tava gordinha, nossa mente é de poeta. Só não pode olho gordo faz dieta. Chapa pesado e aqui nisso tô na pista. Pede bênção e já para que hoje eu sou nutricionista. Nutricionista, mano, a gente nunca empata. Ontem eu colei no Latão, depois do show vou tomar umas latas. Porque eu posso, por isso não vou ser óbvio. Mas antes do show eu tô aqui e estou sóbrio. E eu tô sóbrio de mente, corpo e alma. Por isso que aqui eu entendo e vou rimando com calma. Mas aí, a gente não tá birita, pedra que brilha. Enquanto isso eu rimo até Itabira. Rima até Itabira, o MBH. Moleque constantemente rima boa, vem pra mandar. Se liga meu parceiro, já grava no celular. Cê sabe que o moleque, isso aqui não é sem truque. A rima tá na rua e não é só no Facebook. Olha só, os caras produziram cigarro, chama pirâmide, vamos pegar isso de tema, certo? Chegou na minha mão aí, demorou? É na pirâmide, aqui o papo reto. Enigma, pirâmide, meu peito foi um deserto. Eu fiz demais, agora não foi ideia feia. Tô fazendo nas montanhas, fico isso nas areias. Assim nas areias, no deserto do Brasil. Se fosse pirâmide perdida, eu acho que eu seria um grill. Eu sou bem louco, por isso eu vou fazendo agora um rap que não é pouco. Então, a gente não é Pokémon, por isso a chama pirâmide agora é Tutankhamon. Enquanto todo mundo entende como é que é, a gente rima na pirâmide disso e vai na fé. Cê sabe aqui, a gente nunca late. Cê parou de pirâmide, mas nós somos no Illuminati. Cê sabe como é aqui nessa postura. Se é a pirâmide, a gente vai na loucura. O tempo ali já passa, avisa ali calado. Não somos Illuminati, mas nós somos iluminado. Meu chapa, cê não entendeu, e nisso eu tô nocaute. Quem é falso nessa luz agora, chiu, é blackout. É blackout porque o rap é o que me deixa orgulhoso. Além de iluminado, nós somos luminosos. Assim, de frente para a luz. No freestyle conduz, cê tá ligado? Eu faço rap desde quando eu era de Jesus ali na cruz, em Goiânia. Gigante é pesadão e bate tipo uma Scania.
Ah, Rio ao Norte, a gente vai porque o rap sempre é forte. Se liga aí, aqui não tem vagalume, se liga não de costume, porque aqui no palco é só os holofotes. Cê sabe aqui, eu não pago penitência. Arena hip hop, isso aqui é sarau essência, conduzindo a poesia, mantendo a simetria. Cê sabe, meu parceiro, isso aqui é energia. Sei que é energia, rap bom é de costume. Essência trago na letra e os caras só de perfume. Cê não entende, meu chapa é sem caô. Pego a cicatriz na terra e faço germinando flow. Germinando a flow, vou na batalha. Cê sabe que cicatriz é a prova que a gente é cheio de falha. Mas sem problema, eu não passo pano. A gente é cheio de falha porque somos seres humanos. Se liga nesse beat, mano. Se liga nesse beat, olha só. Lunis, né? Lunis e visão de rua, né, mano?